Oi, oi, pessoal. Antes de começar o vídeo direito, ontem eu postei um vídeo calada, porque eu construí esse mini quarto, que o título tá escrito de cama, que você não viu, vai ver. O vídeo vai ser mais um vídeo construindo umas coisas. Então eu vou ficar mais uma vez, algumas horas caladas, algumas horas falando. Então, vamos lá, construir! Então, gente, vou falar aqui agora. Eu preciso só de uma cama, porque aqui esse mundo já tá de noite. Eu preciso de uma cama, tem uma cama gigante aqui. Dorme? E dorme. Então, vamos lá construir? Vamos lá construir? Hoje a nossa construção vai ser de uma fogueira. Uma fogueira. Por que eu vou construir uma fogueira? Não faço a mínima ideia como eu vou construir uma fogueira. Eu só vou desenhar essa fogueirinha. Essa fogueira aqui. Então vamos lá. Construindo. Gente, você viu o bug? Vamos lendo. Claro que eu não vou conseguir fazer fogueira tremenda, porque é impossível fazer uma fogueira tremenda. Impossível, gente. Eu falei que é possível fazer uma fogueira se mexe, cheia de como uma construção. Falei. E, gente, olha aqui, vai ficar bonitinho pelo menos. Eu não sei fazer fogueira do Mine. Completamente não sei. Então é a primeira vez que eu tô fazendo isso. Calma, eu também não vou construir, mas deu certo fazer. Então é possível fazer uma fogueira. Uma fogueira se mexendo, né? É possível. Não faço a mínima ideia. É um padrão legal de desenhar isso. Quando ficar muito pequeno, a gente vai fazer outra construção. Porque o vídeo fica pequeno pra caramba. Mas como eu enrolei muito, eu acho que o vídeo vai ficar bem longo. Pra vocês. Porque aquele vídeo lá que eu fiz a cama foi bem longo. Foi bem longo. Ui, tô quebrando os blocos, mano. A fogueira tá de lado, dá pra perceber. Mas eu acho que a gente já fez uma fogueira. Esse foi o resultado da nossa fogueira. Agora vamos desenhar o quê? A gente desenhou uma fogueira. Por que não desenhar um marshmallow, hein? Mas esse marshmallow vai ser muito bom. Vamos fazer um marshmallow com capete dessa vez. Dessa vez esse marshmallow vai ter olho azul. Vamos lá desenhar aqui.
paredão legal de desenhar, né? Eu acho um paredão bem legal desenhar com essas três cores aqui. Menos com cinza, que eu nunca desenhei com cinza. Se vocês querem que eu desenhe algum desenho assim, com que eu posso só usar cinza, algum desafio aí que eu só posso usar cinza, deixam pelo menos um like ou 2. Mas como os vídeos do canal nunca pegam 2 likes, eu acho que vai sair só um. Bem, esse desenho vai ficar bem bonitinho. Para dar um legal de desenhar um marshmallow é esse. O marshmallow já está ganhando cor. Esqueci de pegar o capete azul claro, um azul escuro. Não pega preto mesmo, porque preto já é muito legal, né? Um molhinho no final. Esse marshmallow, tô dizendo que ficou bem bonitinho. Estou dizendo que o marshmallow ficou bem bonitinho. Ele podia ficar mais bonito ainda. Mas a gente não pode fazer nada, né? Contra isso. Bem, a gente desenhou uma fogueira, um marshmallow. Vamos fazer até uma coisinha pra ficar bonitinho, pelo menos. Um palito pra fingir que é um palito. Ficou parecido com um picolé. Aqui tá. 1, 2. Tem 1, 2, 3. Então eu acrescento mais um pra cá. Aqui tem 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Então temos um marshmallow e uma fogueira. Uma fogueirita. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Compartilhe com ninguém, como sempre, que eu nunca pedi isso. Vocês se achando que eu ia falar isso. Até a próxima! Construção do Minecraft. Até a próxima. E mandem um próximo desafio também. Um desafio bem legal. Construindo só com alguma coisa. Não sei. Falem aí. Pode falar nos comentários. Então, até a próxima. Tchau!